emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. E o show não para. Banda Marcial Ministro Jarbas Passarinho em julgamento. Thank you.
Convidamos o maestro para receber certificado, troféu e medalha de participação das mãos do professor Flávio, diretor musical da Banfaripé. E vamos fazer um registro. O professor Moisés está completando 40 anos de banda exatamente hoje.